Sabe aqueles métodos que você sempre tentou e nunca deu certo na hora de limpar a sujeira deixada pelo seu animalzinho de estimação? A solução chegou. Xoxixi. É prático, simples e fácil de usar. Basta pulverizar o local com um Xoxixi e sua ação imediata seca todo o xixi, além de transformar os demais dejetos de animais domésticos como vômito, fezes, sangue e urina em uma massa sólida, facilitando sua remoção com uma vassoura e pá, podendo ser descartado na lixeira comum por se tratar de um produto totalmente atóxico. Outra grande vantagem do Xoxixi é que sua fórmula também reduz o odor, sendo uma forma muito mais higiênica e prática de limpar sua casa. O piso ficará intacto e totalmente limpo. Viu? É simples. Xoxixi. Seca o xixi e você varre. www.xoxixi.com.br